Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gusmão para mais um dia aqui no servidor especial de Ano Novo América. Eu estou aqui com as minhas 23 aldeias. Essa última aqui é a Burdigala. Cada nome não fui eu que inventei, não, só estou copiando. Cidades do Antigo Império Romano. Eu fundei agora há pouco porque eu perdi a aldeia Toleto, acho que era a que eu perdi a última. Eu já havia perdido a Tessalônica, né? Que daí eu fiz essa limono aqui, ó. Porque elas estavam separadas. A última agora que está separada é essa Nuviana aqui. Tá no meio do nada lá. Então ela tá meio frágil. Mas está aguentando, tá? O que eu fiz com ela aqui, ó? Ela está servindo, ó, sempre que está com um pouquinho aqui de recurso, porque como eu fiz esse companhia de comércio, eu consigo mandar na minha rota de comércio para Tarento, ó, 1.500 de cada unidade, ó, e para Fu 2.500, que é a produção, ó. A produção dela é 1.400 e 2.300 e pouco. Então eu mando tudo que tem. O raso potássio aqui a cada 1 hora e vai tudo para as minhas aldeias. Então não dá para fazer nada com ela. O que sobra um pouquinho, às vezes eu faço um espião para poder, se me espionarem, eu tá vendo, né? Porque eu tenho 6 mil aqui, ó, nem precisava de tanto, ó. Mas eu tenho três esconderijos. Se me atacarem nesse meio tempo, que está acumulando um pouco de recurso, no intervalo aí da 1 hora, não conseguem pegar nada. Tanto que se vocês olharem aqui os. Tá vendo? Ó? Nuviana, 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 não conseguem pegar nada. Esses daqui foram que me tomaram as aldeias, né? A Tessalônica e a Toleto. O que vão acabar fazendo é isso, né? Conquistando a minha aldeia, mas tudo bem. Aí eu fundo outra lá no ninho, ó. Essa Burdigala aqui, ó. Ela tá aqui. Vejam que eu tô tudo com as minhas aldeias próximas aqui agora. Então elas vão ficar tudo aqui fácil de eu defender, diferente do que tava aqui, ó. Eram essas duas aqui, ó. Essa e essa. Que uma foi o Cantrum e a outra foi esse Aequitas aqui. E também essas duas aqui, ó. Que foi o Ardariel e essa foi o Ardariel. Essas duas o Ardariel tomou. E eu tenho aqui ainda essa Nuviana que ainda tá aguentando mão aqui. Até quando? Não sei. Vamos aguardar, né? Quanto der certo, ela tá aí. Caiu um pouco no ranking por conta disso, né? 52, eu estava entre os 40 primeiros aqui, ó. Eu estava 38, acho que eu estava. Olha o thread aqui. E hoje acabei caindo um pouquinho no ranking, mas tudo bem. Faz parte do jogo. Estamos aqui para isso. Nós estamos numa fase aqui, pessoal, de construção da maravilha do mundo, ó. HA 14, MDP 14, TNT 13 e Fu 11. Então são as maravilhas do mundo aqui que estão. Lá vai mandioca. Ah, meu Deus, o nome da minha WW, do meu. Da minha aliança, lá vai mandioca. HA até a última esperança. HA tá firme. Estão vindo ataques, tanto de Natales quanto de outras alianças, né? O meu herói está lá na aliança, né? Da WW nesse momento. Mandei ele lá porque ia ter um ataque aqui, ó. Vocês podem ver. Meu
deu uma subida de nível o meu herói, upou ele, né? Então tá bom. Upou o herói, tá bom. Essa minha e-buraco aqui é uma crop 15 que eu acabei fazendo aqui no final para guardar um pouco de tropas. Não sei se vai dar tempo de eu fazer muita tropa para ela, né? Mas eu quis conquistar essa crop 15 aqui, só de brincadeira, né? Não tá fazendo barulho para vocês? Acho que não, né? Eu cortei o áudio aí do desktop. Para subir mais rápido aqui, como eu não estou jogando mais com ouro, acabou meu ouro, então eu estou subindo aí com 25% mais rápido, usando aqui, assistir aos vídeos, né? Só para dar uma agilizada, eu tentar subir logo isso daqui, ó. Eu estou com 350 falanges aqui, que é da aldeia vizinha aqui, Constantinopla. A minha aldeia Constantinopla tem 1000 falanges. Conforme eu vou aumentando, eu vou jogando aqui nessa crop 15, ó. Elas estão mais ou menos próximas. Ó, aqui é a Constantinopla e aqui está a Eboraco, que é a crop 15 que eu tenho. Tranquilo, pessoal? Eu acho que de atualização é isso que eu queria passar para vocês. Tá beleza, tá legal o jogo, tá gostoso de jogar. E acredito que mais um pouco termina, né? Agora as WWs subindo, vai depender da... Oh, Fevers foi o primeiro nível de uma muralha da maravilha do mundo construído por Fevers. É esse Fevers aqui. 17/9, menos de 2 meses aí termina. Major Gabriel conquistou o primeiro plano de construção aqui, ó. Então tá legal, tá partindo para o final aqui, para a reta final, esse servidor. Acompanha aí até o fim, vamos jogando até o fim. Como eu já disse, não paro, ainda mais com 23 aldeias. Eu estava olhando esses dias nos meus vídeos, acho que foram 16 ou 18, o maior número de aldeias que eu já tinha feito nos últimos servidores aí, né? Quero ver até quanto que eu vou aqui, se eu chego a uns 25. Não sei. Vamos indo, vamos vendo, tá bom? Galera, quem não é inscrito, se inscreve no canal para dar uma força aí para o canal crescer. Deixa o seu like, que ajuda bastante. Aqui tem vídeo todo dia, estou postando todo dia um vídeo novo. Estou revezando entre esse servidor especial de ano novo e o qualificatório para o Mundial. E domingo, a nossa live às 8 horas da noite, tá bom? Deixa um comentário aí para a gente conversar pelas mensagens. E deixa o seu like, acho que eu já falei, né? Compartilha também esse vídeo, tá bom? Muito obrigado, até amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.